passos de distância de sua casa. Se você quiser se encontrar, deslize para Enquanto a esquerda. Enquanto the channel, today going to play poker live. If you like the video, give us a like, share this with your friends. Don't forget to subscribe. Follow me on Twitter, Facebook, Instagram. Have a nice weekend. Remember, if you're going to buy internet, click in the link in the description. Shopping and Amazon.com. The Hotmart. Support the channel donations and start the notifications. Have a nice weekend. See you. Eita porra, desligou. Caralho, esse baú chega. Esse baú é foda, mano. Truco! Ah, não, é pouca.
Será que tem truco, mano, pra jogar truco? Caraca, você vai jogar truco. Caraca, ele também tinha um straight, mano. Quase a mesma carta que eu. Eu acho que eu perdi grana, mano. Ah, nem, velho. Puta carta alta, mano. Ah, de novo.
Caraca, as casas estão altona, mano. Tem uma parte de chance. Não tem como se acovardar, né, gente? Yes! Yes! 1,473,000 dollars, man. Oh yes, that's the play of the night. Remember, I started with 1,000,000. I earned 500,000 dollars. Gameplay. Thank you all. See you tomorrow. Thank you very much. I'm not playing against them. I'm going to lose every time. New record.